Beira, eu queria te convidar para terça-feira à noite, 2 de abril, no SENAC, você levar seu time a uma Assembleia Geral do Lions Clube Curitiba Batel, onde nós teremos a apresentação de uma camerata, nós teremos uma palestra do reitor da Católica, um jantar, vai ser um ambiente amigo, que você pode até levar seus banners se quiser, né, para falar, para chamar atenção, para nós vai ser uma honra, porque você mora no nosso coração e pode ter certeza que terá o nosso apoio. Eu agradeço o convite. Valeu. Não falando da sua família, mas o telefone está tocando aí.